Eu sou David Alves, nasci 24 de fevereiro de 1973 nesta bela cidade de Paris. Oi, isso é um caso um bocado complicado. A infância foi cortada. Quando eu tinha 19 anos, fui-me embora da casa dos pais. Eu era assim daquelas pessoas um pouco anarquico, queria viajar, fazer negócio, fazer a vida. Mas quando uma pessoa não tem meios financeiros, ideias e vontade, tinha. Mas foi uma fase um bocado complicada, de 19 até aos 24, assim mais ou menos 25. Foi uma fase complicada, muito baixa, alguns altos, mas muito, muito baixa. Sem médicos, sem apoio, difícil. Vida difícil. A trabalhar, a fazer muitas coisas, para se rascar, comer, viver. Mas foi uma fase difícil, foi. Andei a fazer muitos trabalhos, que podia fazer para sobreviver. Uh, depois, também não era muito muito dado para a escola, também deixei a escola uh, aqui em uh, Terminal, no, no, no fim da, da escolaridade, e fui logo para trabalhar em empresas em comercial, porque disseram-me sempre os meus professores que o negócio não era feito para mim, uh, que eu tinha que fazer outras coisas da minha vida, e finalmente estou no negócio ainda estou e vou ficar muito tempo. Entrei em umas empresas, umas empresas dedicadas ao negócio, importação e exportação, não sei porquê, não fiz muita escola, mas falo-se incluindo-se, Uh, pronto, e andei numas empresas de formação, a trabalhar de noite e logo quando tinha 22 anos, tive a oportunidade de ser um, um, uma pessoa que se ocupava de um serviço comercial de uma empresa que fazia importação informática e etc. Uh, pronto, fui crescendo até aos 24 e depois aos 24 anos é que isso começou, deixei outra vez, caí outra vez para baixo, ainda mais profundo, porque deixei o meu trabalho, levei a minha namorada, que é hoje a minha mulher, também para essa ideia. Montamos o primeiro negócio, há assim, fazer 25 anos aqui em França, o primeiro negócio de, da área informática, para importação e exportação. Logo eu vi um projeto muito grande, que era o ambiente, dedicado à reciclagem dos produtos informáticos, que vinha esse projeto da América. Pronto, fiz essa empresa em França, complicada, sem médios, outra vez, sem apoio e um bocado, um bocado de sorte, um bocado de vontade, um bocado de, de, de confiança que me fez, fizeram clientes estrangeiro e a empresa foi andando, foi andando e essa foi a primeira empresa que eu fiz em França. E Através dessa fiz outras empresas, tive a sorte e o prazer de fazer uma empresa muito interessante uh, na Tunésia uh, com um sócio francês. Fazíamos uma reciclagem de, de, dos consumíveis informáticos, aquilo foi uma grande, grande empresa, tínhamos mais de 80 e tal empregados lá nessa empresa. Uh, vendíamos esses prototipos diretamente para, para o mundo inteiro e isso foi, foi um, grande, um grande desafio e eu gostei muito de me ocupar dessa empresa e depois vendi essa empresa. Fiz outras empresas na Espanha, na Alemanha e pronto, foi andando assim de empresa em empresa, foi altos, baixos, pronto, foi uma vida assim durante 20 e tal anos, foi atualmente continuo na rama do ambiente, porque eu só sei fazer isso, a uh, uh, desenvolver projetos, para, de tudo o que é informático, que eu disse há bocado. Uh, há três anos, foi antes do Covid, cinco, três, quatro anos, uh, tinha uma ideia para fazer um projeto sobre o problema do, do mau gasto e do cons mau consumo das águas no mundo, uh, uh, tinha uma tinha uma coisa, não sei como explicar em português, em mim, é que andei no mundo inteiro a viajar, fiz empresa em vários países e nunca tinha feito negócio nenhum em Portugal, só férias de agosto, só férias e agosto. E então disse: a próxima vez que eu vou fazer uma ideia, um negócio, um projeto, tem que ser em Portugal. Foi andando, foi andando, foi feito em Portugal, onde está a empresa lá, está a engenharia. E pronto, o Covid parou um bocado, mas agora está arrancado de uma força muito grande. Mais importante, o yeah, claro, como todos os homens, é os meus garotos, a minha mulher, que eu conheci quando estava numa fase muito mal, muito em baixo, quando tinha 12 anos e não tinha nada e estava quase na rua. E hoje ainda é a minha mulher e a mãe dos meus filhos, onde se diz é number one, number one à parte tudo. O resto, tudo o que é financeiro e projetos, é só a alegria do fazer fazer. Quando você monta e abaixa é e cai e, e levanta sozinho, dá uma sensação um bocado diferente de, de, não, de não precisar de nada. Ok, é isso. Nesse valor, família, yeah, principal. 2018, fiz uma associação que chama se chama Alemã do Mundo. Uh, também vem na mesma ideia, uma associação franco-portuguesa, que está aqui no, no 95. Uh, a associação tinha um, uma estratégia de. De desenvolver a cultura entre a França e Portugal, misturado com a da língua e com o ambiente. Eu queria ensinar alunos e jovens e todas as a que precisava, por causa do ambiente. Era educar as suas de logo canino, vários gestos, várias uh, ideias, uh, para fazer um intercâmbio entre a França e Portugal sobre as crianças e juntar a língua e, claro, e o ambiente. Uh, quando eu tinha 10, 11 anos, sim, aquela escola de 10, 11 anos, eu não falava português nada até penso aos 12, não era capaz de dizer uma palavra ainda me lembro e depois vocês vão compreender porque é que o projeto da água é que eu ia de férias à casa da minha avó das minhas avós uma minha avó e minha avó dizia-me sempre ah meu filho eu vivo numa terra muito pequenina onde a gente temos que ir à fonte a buscar água ainda há pouco tempo há luz muito antiga e minha avó dizia-me então olha vai a buscar água com aqueles cantos né a buscar água e... E traz a água e aprende português. Pronto, ela dizia-me isso sempre, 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 sempre. Pronto, aprendi a falar português. E deixei que ela faz um bocado complicada da escola, uh, porque na altura uh, não era bom ser português ou filho de imigrante aqui. Porque sempre levava isso na, na cara para as escolas, para tudo, para as saídas e tudo. Então eu pensei, então você só francês. Uh, ainda dia de Anjo, uh, tenho que agora fazer os papéis, porque eu só tenho os papéis de nacionalidade francesa, tenho que fazer esse pedido para fazer a nacionalidade portuguesa. Uh, e então, essa pergunta do que é que eu penso, é que ao longo dessas datas todas, viagens, da cultura, da de, de, de conhecer melhor Portugal, de encontrar muitas pessoas, em parte do mundo que eu viajei havia sempre muitas pessoas de origem luso-descendência, não era só portuguesa, e com os anos... Uh, agora eu quero ser português, não sei porquê. Uh, quero ser português, quero aprender a língua, quero ir a viver a Portugal, quero acabar este projeto. Pronto, tenho lá a minha casa e, e, e todos os anos estou a perder. Tenho que viver aqui por enquanto, por causa das minhas crianças, mas quero ir a viver a Portugal, sim. O que é Sim, também queria fazer uma palavra. Também me ocupo de um clube de, de futebol de crianças, onde há quase 700 crianças. Uh, isso também queria dizer. Uh, também dá-me uma força e uma energia. Uh, ver essas crianças jogar a bola, também vieram as meninas agora e pronto, isso era uma parte que eu queria que eu queria dizer o que é que eu queria dizer, que, que eu queria dizer à, à comunidade portuguesa. Pronto, é de andar para frente e a outra palavra que eu gostei para não o Covid é de vai ficar tudo bem. Olha, gostei dessa palavra portuguesa.